Olá, pessoal! Estamos fazendo um serviço na Fiona Caminhão Bombeiro. Foi um dia longo. Me desculpem. E agora? O que temos, mecânicos? Acho que isso é seu, Azul. Mas o que estávamos fazendo mesmo? Está tudo feito! Santa chave de fenda! Isso foi rápido! De onde veio tanta sujeira? Mamãe! Senhor Weasel, está tudo bem? Eu transformei a Vicky no carro de sorvete mais rápido do mundo. Mas ela saiu correndo e eu fiquei sem sorvete. Temos que parar a Vicky antes que ela acabe causando mais problemas. Lá vem ela. Pronto, Azul? Azul! Rápido! Pressione o botão! Ufa! Bom trabalho, Azul! Eu continuo sem o meu sorvete. Eu odeio foguetes! Prontos, mecânicos? Vamos ver se ele está bem. Nos vemos em breve. Tchau! Bob? Essa não! Seu para-brisa está rachado! Rápido! Pode entrar! Isso deve doer! Vamos precisar trocar! Mecânicos, podem buscar um para-brisa novo, por favor? E tomem cuidado! O vidro é muito frágil, hein?
Vejam! Vejam só o meu dente novo! Ele é de ouro e é tão brilhante! Saiam da minha frente, latas de lixo! Gecko! Veja só o meu novo... Meu dente de ouro! Onde ele está? Ele foi tão caro! Muito bem, mecânicos. Obrigado por trazer o para-brisa. Prontinho, Bob. Já pode ir. Mecânicos, podem levar o para-brisa antigo embora, por favor? Achei! Bem-vindos à garagem do Gecko. O dia está ensolarado. Por isso, o vermelho vai para o telhado. Ele está instalando os novos painéis solares. Eles absorvem a energia solar e fornecem energia limpa para a garagem. Olá, Bob. Oh! O que houve? Você está imundo, sendo que eu te lavei ontem. Tudo bem. Veio ao lugar certo. Ativar Lava Rápido do Gecko. Prontinho. Já pode pegar a estrada, Bob. Já está sujo de novo? Como conseguiu isso? Teremos que lavá-lo com as mãos. Tudo pronto. Já pode voltar para a estrada, Bob. É isso que está te sujando. Seu motor a diesel já está velho. O que acha de trocá-lo por um novo motor elétrico? Separou um painel solar? Ele absorve a energia solar e fornece energia para o Bob funcionar. Uhul! Nos divertiremos de novo em breve na garagem do Gecko. Vejam, é o Max, o caminhão monstro. Com o que podemos te ajudar? Quer ficar igual ao seu herói, o caminhão rei? Eu acho que dá para fazer isso. Eu volto já. Mecânicos, podem começar. Ok, voltei com as ferramentas. Mecânicos, o que vocês fizeram? Podem até achar que ele está bonito, mas não foi isso que ele pediu. Não se preocupe, daremos um jeito. Prontinho, Max. Gostou do resultado?
mais um cliente saindo satisfeito da nossa garagem. Nos vemos em breve. Obrigado, Vermelho. Hoje está muito calor. Veja aquilo. A mamãe e a bebê vão fazer um piquenique, mas a bebê não parece estar bem. Vem cá, caminhão bebê. Vamos descobrir qual é o problema. Achei o problema. Você está quente demais. Rápido, mecânicos, peguem água. Meu Deus! Você não tem bebido água suficiente, tem? É importante beber bastante água em dias quentes. Já melhorou. Mas você ainda está quente. Ahá! Já sei! Ligue o lava-rápido, por favor, Vermelho. Pronta, caminhão bebê. É hora de resfriar. Agora podem ir pro piquenique. Divirtam-se. Tchau! Você chegou cedo, Eric. Mecânicos! O Eric precisa de alguns reparos. Acordem, dorminhocos. Vocês já passaram a noite inteira carregando. Vamos lá. Vamos consertar o Eric para ele poder ir embora. Eu não sei o que há com eles hoje. É verdade, Eric. Eles não conseguiram recarregar durante a noite. Por isso eles estão assim para baixo. Venham, mecânicos. Hora de uma soneca. Checkmate. Eba! Pronto, mecânicos. Já estão com a bateria cheia. Então, hora de voltar ao trabalho. Prontinho. Nos vemos em breve aqui na garagem do Gecko. Oi, pessoal. A caminhão bebê veio brincar com os mecânicos. Eu já vou brincar. Eu só preciso terminar de trocar os pneus da Fiona Caminhão de Bombeiros. Alguém precisa de ajuda. Essa não! É um incêndio! E a Fiona não pode ajudar. Ela ainda precisa trocar o pneu. O que vamos fazer?
Ahá, é isso! O lava-jato! Caminhão bebê, gostaria de ser um caminhão de bombeiros por um dia? Vai lá, caminhão de bombeiros bebê! Está tudo bem, Trevor. Não precisa ter medo. Os bombeiros do Gecko estão aqui. Essa não! Temos um vazamento! Pega a mangueira, vermelho! Prontinho, vermelho! Sem problemas, Trevor! Ah, e muito bem, bebê! Você é um excelente caminhão de bombeiros! Tchau, pessoal! Não me sinto bem. Ah, não. Hoje é o dia da Carrie e o ônibus. Vocês dão conta, mecânicos? Está tudo bem? Que barulho foi esse? Tudo bem. Já me sinto bem melhor. Os mecânicos deram conta sozinhos. Bom trabalho, pessoal! Azul, pode me dar a chave inglesa? Isso não é uma chave inglesa, Azul. É uma colher de pau. Deve ser a caminhão bebê. Por que ela está tão empolgada? Lhes apresento a nova aquisição da oficina Weasel, o guincho eletromagnético. Como é que desliga? Ai, essa não! Minha nossa! O Sr. Weasel ficou preso no guincho. Está tudo bem, Gecko. Você poderia desligar o guincho girando aquele parafuso ali? Azul, espere! O ímã atrai todo tipo de metal. Não! Mecânicos! Eu sei, mamãe recicladora. Tenho que desligar o guincho, mas não posso usar nada de metal.
Ah, já sei! A colher de pau! Acalmem-se, amigos. Não esquentem a cabeça, pois eu trouxe uma ferramenta de madeira. Isso não vai funcionar. Haha! Vocês estão bem? Ah, que bom! Nos vemos em breve aqui na garagem do Gecko. Tchau! Sucesso, mecânicos! Mais um cliente satisfeito. Essa não é um desastre. O que aconteceu, Sr. Weasel? É o Sly. O meu precioso carro esportivo está com uma marca de sujeira. O Sly pode usar o nosso lava-jato. Meu Lava Weasel é muito superior. Vamos logo, Sylvester. Pare de enrolar. Você precisa ficar bem aqui. Não em mim, seu robozinho nojento. Sly, faça alguma coisa. Não, seu boboca desajeitado. O Sly precisa de ajuda, Azul. Busque meu kit de ferramentas. Azul, a chave inglesa. Esse Lava Weasel ficou doidinho. Você está bem, Sr. Weasel? Eu nunca estive melhor. Isso é bom. Opa! Não limpou aqui. Tararaptatiru. Mandaram bem. Santa chave de fenda. Alguém parece estar triste. Vejam, é o Max, o caminhão monstro, e a sua irmãzinha, a Molly. Vamos ajudá-los. Olá, Max. Olá, Molly. O gira-gira está enferrujado. Tudo bem, Molly. Vamos dar um jeito nisso. Vejam, é a família Caminhão. Olá, Caminhão bebê. Está precisando de ajuda com a pipa? Acabei de ter uma ideia. Mecânicos, preciso de óleo e chave inglesa. Pronto, mecânicos, empurrem! Que coisa! Eu tô tonto! Agora testaremos o meu plano. Prontos, mecânicos? Mas com cuidado! Deu certo! Bom trabalho, mecânicos! Todos estão se divertindo! Olá, Bob! Ah, não!
Vamos trocar seu para-choque. E aí, mecânicos? Podem tirar o para-choque? Com cuidado. Calma. Calma. Cuidado, mecânicos. Precisam trabalhar unidos. Obrigado, Verde. Que pena. Vocês devem finalizar o concerto sozinhos, mecânicos. Ufa! Obrigado, Verde. Eita! Mecânicos, vocês precisam cooperar. Bom trabalho, mecânicos. Trabalhar em equipe é melhor. Prontinho, Bob. Mandou bem, Verde. Prontinho, Eric. Seu braço está novinho em folha. Mecânicos, o que estão fazendo? Entendi. Estão procurando um tesouro pirata. Aos espólios! Que barulho foi esse? O Eric encontrou uma coisa. Talvez seja um tesouro pirata. O que será que é isso? Amarelo. Pode não ser ouro, mas ainda assim pode ser um tesouro. Tcharam! É um carrinho de mina antigo. Mas, falta alguma coisa. Uau! O Eric achou o trilho! Podem testar, mecânicos! Viram? Mesmo que não for de prata ou de ouro, ainda pode ser um tesouro. Aproveitem, mecânicos! Vamos, mecânicos! Hoje a Fiona virá aqui. Uou! Eu sou o Ybor T. Weasel, dono da oficina Weasel. Nós usamos máquinas para agilizar o trabalho. Olá, Sr. Weasel. Eu sou o Gecko. Lá vem o meu primeiro cliente. Nós trabalhamos muito rápido e por isso somos tão requisitados. Até mais, Gok! Meu nome é Gecko. Entre, Floella. Não vai demorar. Não lembro bem qual é o botão que inicia o processo. Bom,
Apertar todos deve servir. Volte sempre, Felicity! Foi rápido mesmo. Essa não. Ela não está bem. Entre, Fiona. Darei uma olhada. Achei o problema. O Weasel devia estar com tanta pressa que acabou colocando sabão ao invés de óleo. O problema já foi resolvido. Por isso ela foi embora sorrindo. Eu tenho certeza que apertei o botão certo. Ai, que nojo! Opa! Nos vemos em breve na garagem do Gecko. Tchau! Olha, Vermelho, a Cat está vindo. As pranchas antiderrapantes ajudarão a Helena a pousar na neve com mais segurança e conforto. Uhul! Muy bien, Helena! Olá, Cat. Olá, Gecko. Olha só. A Carrie e o Barry estão criando um boneco de neve. Minha santa chave de fenda! Eles estão à deriva! Rápido! Vamos lá, Tilly! Não se preocupem, gêmeos! Vamos salvá-los! Segure, Carrie! Isso! Não! Cat! Você consegue pegar o Barry? No problema. Vamos, Helena. Vermelho, aperte o botão! Conseguimos! Pena que não deu pra salvar o boneco de neve. Gecko? Opa! Lo siento! Tudo bem, Cat. Esse é o nosso boneco de neve. Ou melhor, um gecko de neve. Olá, pessoal! Bem-vindos à garagem do Gecko. O Bob veio fazer um check-up. Já estamos terminando. Espere! Mecânicos! Ainda estou aqui em cima! Bob! Bob! Ah, não! Ele não me ouve! Mecânicos! Rápido! Façam alguma coisa! Cuidado! Ponte logo à frente! Uou! Santa chave de fenda! Veja! Uma ponte alta!
Boa ideia, mecânicos! É só eu agarrar e... errei! E agora? Bem pensado, Amarelo! Você salvou o dia! Tudo bem, Bob. Você não sabia. E ninguém se feriu. Obrigado pela ajuda, mecânicos. O que eu faria sem vocês? Tchau! Muito bem, mecânicos. Vamos deixar a garagem bem limpinha. Acho que temos clientes. É a família Caminhão. A Caminhão Mamãe, a Mamãe Recicladora e a Caminhão Bebê. E não parece estar muito feliz. Seu dente está mole? Não precisa se preocupar com isso. Quando ele cair, coloque-o embaixo do travesseiro para ganhar uma moeda de ouro. Essa não! O dente dela acabou caindo com um espirro. Oh, tudo bem, iremos achá-lo. Vamos lá, mecânicos! Eca! Não, Verde, isso não é um dente. Cuidado, Amarelo! Procuramos em toda a garagem, mas não encontramos nenhum sinal do dente dela. Espere um pouco. Ainda falta um lugar. O espanador do azul. Ahá! Aqui está o seu dente. Agora, coloque-o embaixo do travesseiro. Nos vemos em breve para mais aventuras na garagem do Gecko. Tchau! Olá, pessoal. Hoje a Vicky está aqui para alguns reparos. Já estamos dando os toques finais. Obrigado, Amarelo. Pegue a chave de fenda, por favor. Cuidado, mecânicos. Essa mangueira está cheia de ar gelado. É assim que a Vicky congela os sorvetes. Amarelo, não toque nesse botão. Que frio! Obrigado, mecânicos. Vocês me salvaram. Agora, vamos terminar os reparos da Vicky. Obrigado, Vicky. Tchau, pessoal. Você consegue, Molly! Olha só! Não se preocupe.
preocupe, Molly. Vamos resgatar o seu dino. Vamos lá, pessoal. Ups! O dino tá na Fiona. Atrás daquele caminhão de bombeiro. Fiona! Pare! Mas o quê? Sai da frente, sapo! Me deixa passar! Wilbur de Weasel está passando! Não! Por que sempre está vermelho? Espere, Fiona! Eu preciso dar uma olhada aqui em cima. Porcas e parafusos, o dino sumiu! Antes tarde do que nunca. Olha só! Um mascote novinho pra viajar comigo e o Sly. Cadê a minha câmera? Eu quero tirar uma foto. E talvez eu use esse bichinho pra limpar as minhas janelas também. A gente vai procurar, Molly. Não se preocupe. A gente teria uma vista melhor de cima. Pelos giros do parafuso. É o dino da Molly. Por essa eu não esperava. Cadê o bicho, Sly? Não é possível que tenha desaparecido. Tchauzinho, pessoal. Já estamos quase chegando, mecânicos. Uau! Alguém jogou lixo na estrada. Há lixo demais e a mamãe recicladora não parece nada feliz. Vamos. Se seguirmos o rastro, encontraremos quem fez isso. O rastro vai para a esquerda. É o Dylan, o caminhão de lixo. Está caindo da caçamba quebrada. Mas ele não percebeu devido à música alta. Mecânicos, temos que abaixar a música do Dylan. Vamos salvar o dia ao reciclar. Prepare-se para voar. Dylan! Dylan! Sua caçamba está quebrada. Não se preocupe, eu vou consertá-la. Enquanto a mamãe recicladora e os mecânicos recolhem o lixo. Prontinho. Separaram direitinho? Nos vemos em breve com mais aventuras na garagem do Gecko. Dylan, abaixe o volume. Obrigado, caminhão mamãe. Obrigado, mamãe recicladora. Deu tudo certo. Lembrem-se, pessoal, é o dia dos namorados e vamos ajudar a caminhão bebê com um jantar para as mamães. Mas é um segredo, então... Preparem-se. Eu vou distrair as mamães. Tenho que garantir que suas calotas estejam limpas, mamãe.
Deve ter sido... o vento? Bom, vou checar se os parafusos estão ajustados. Prontinho. Tudo certo. Tcharam! Feliz Dia dos Namorados, mamãe e mamãe. Ah, de nada. Mas foi tudo ideia da Caminhão Bebê. Muito bem, Caminhão Bebê. Elas ficaram mesmo muito felizes. É hora de repintarmos a placa, mecânicos. Azul, você e o amarelo podem pegar a tinta verde e levar pro telhado? Essa não. A Fiona danificou o para-choque. Vamos consertá-la lá dentro. Verde, você pode pegar uma cola forte, por favor? Não era pra cola ser verde. Eles devem estar com a cola. Vermelho, rápido, suba no telhado. Vermelho. Teremos que achar outro jeito de subir. Caramba! Vocês ficaram grudados. Vamos tirá-los antes que a cola seque totalmente. Fiona, podemos usar sua mangueira, por favor? Relaxem, mecânicos. Logo estarão livres. Bom trabalho, pessoal! Eu e a Fiona ficamos novinhos! Olá, Verde. Vamos colocar essas coisas na Tilly. Opa! Com licença. Esse sofá precisa ser descartado. Ele virou entulho. É a família Caminhão. A Caminhão Mamãe, a Mamãe Recicladora e a Caminhão Bebê. Essa não! Coitadinha. Essa deve ter doído. Se ao menos houvesse uma forma de amortecer. Mas o que foi? Teve uma ideia? Tcharam! Já terminamos! Isso deve amortecer a sua queda. De nada, Caminhão Bebê. E obrigado, Mamãe Recicladora. É sempre bom transformar coisas velhas em algo novo.
cheiro bom é esse? Isso mesmo! Um espetinho de graça para cada cliente! Com certeza isso vai atrair mais clientes! Pode entrar, Eric. Vê se assa logo. Há algo queimando? Qual é o seu problema, coisa estúpida? Não! Tá pegando fogo, bicho! Fiona, vem aqui! Há um incêndio! Ajuda! Precisamos conter aquele fogo! Vamos nessa, mecânicos! Socorro! Depressa! Depressa! Agora eu tô ensopado! Opa! Foi mal! A mangueira não alcança! Boa ideia, Fiona! Vamos usar o extintor! Opa! Te peguei! Ainda bem que todas estão a salvo! Fizeram um bom trabalho! Até a próxima! Tchau! Bom trabalho, mecânicos! Uma garagem limpa é uma garagem feliz! Que estranho! Ficamos sem energia! Deve haver algo nos painéis solares! Minha nossa! A luz solar está sendo bloqueada! Mas essa não é uma nuvem comum! Acho melhor investigar! Tente agora, Dylan! Eu não tô entendendo! Era pro seu motor estar funcionando! Eu segui as instruções! Bom dia, Sr. Weasel. Está tudo bem? Está tudo indo bem, Gecko. Eu desisto. Deixa eu dar uma olhada, Dylan. A má notícia é que precisaremos tirar o seu motor, Dylan. Mas a boa notícia é que eu tenho um novinho que será muito melhor para você e para todos os outros. Perfeito. Precisaremos da ajuda do sol. O Dylan também. Essa bateria ficará carregando com energia solar enquanto instalamos o novo motor elétrico do Dylan. Deu certo, Dylan! Bom trabalho, Verde! Clientes limpos são clientes felizes. E um planeta limpo é um planeta mais feliz. Muito bem, mecânicos! O Max quer ficar melhor no pulo. Então, precisamos aprimorar o seu motor. Azul. Pode ver quem está na porta? Quem é azul? Espera!
Espero que você goste do meu presente, Gecko. Uhul! O que é isso? Um presente? De quem será que veio? Uau! Um macaco novo! Vamos testá-lo agora. Com aquela mola que eu coloquei no macaco, eles terão a surpresa saltitante. Mecânicos! Valeu, mecânicos! Parece até que esse macaco está quebrado. E espere um pouquinho. Prontinho, Max. Você já pode testar. Achamos um uso para ele. Bom trabalho, mecânicos. Ai, que nojo! Santa chave de fenda, mecânicos. Essa porta está muito presa. Foi você, Tilly? Vejam, é o Trevor, o trator. Parece que você precisa de ajuda. Vem aqui. Mas que ótimo! Eu já identifiquei o problema. Precisamos arrumar o seu motor. Mecânicos, precisaremos de óleo e... da chave inglesa poderosa da minha avó. Cuidado, mecânicos! É preciso ser muito forte para levantar essa chave inglesa. Pronto. Está bem melhor. Parecem engrenagens novas. Tente agora, Trevor. Os tratores precisam de um motor forte para carregar peso. Trevor, você pode nos ajudar com a sua força? Podem puxar, amigos! Haha! Bom trabalho, time! Até breve, Trevor!